Fala galera, Marechal aqui de volta e no vídeo de hoje listamos aqui os 10 maiores, melhores bugs e glitches do Destiny 2 desde quando o Destiny lançou. E eu vou mostrar pra vocês alguns bugs que vocês conhecem e outros que vocês não conhecem, porque alguns ficaram famosos e outros nem tanto, mas eram tão bons que eles foram tirados do jogo quase que instantaneamente. Mas eu fiz um compilado aqui pra vocês e a gente vai passar por 10 deles. Os vídeos que vocês verão não foram gravados por mim, mas o link de todos os canais e os vídeos originais estarão aí na descrição. Então, antes do primeiro bug barra glitch, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, ativa o sininho e compartilha esse vídeo no zap da família. Então, bora lá! Um dos modos mais legais do jogo é o modo Caos, que você consegue usar sua super habilidade várias vezes no decorrer da partida. Mas isso só funciona no modo de jogo. Mas depois de um update que liberaram para você colocar dois mods iguais na mesma armadura, aconteceu algo muito louco com o mod Dínamo. Você conseguiria encher sua super quase que instantaneamente. Eu diria instantaneamente. Você equipava dois mods iguais, o mod Dínamo, e quando você usava sua habilidade de classe, ele carregava um pouco sua super habilidade. Mas ele estava tão bugado que ele te dava muita energia de super habilidade. Reparem como este arcano consegue usar a sua super várias e várias vezes. E depois de algum tempo eles corrigiram e infelizmente não dá mais pra você fazer isso, porque se deixassem seria impossível de jogar contra outros jogadores utilizando este recurso bugado. Este foi um bug de super, agora nós temos um bug de farm, porque o farm, como vocês sabem, não pode parar. E existia um bug que você conseguia núcleos de aprimoramento infinito. O núcleo de aprimoramento não é um item tão raro, mas também não é a coisa mais fácil de se conseguir, e ele também não é barato. Mas teve um bug que foi consertado muito rápido também, que era de você desmontar armas pináculo. Você completava uma quest específica que tinha como recompensa uma arma pináculo, seja da vanguarda, seja do crisol ou seja da artimanha, e a primeira vez que você coletava ela, você podia coletar e desmontar, sim, infinitas vezes. E o derivante, os sharks e os avala, eles tinham de sobra, você poderia ficar desmontando isso o dia inteiro que ele ia continuar te dando núcleo de aprimoramento. Esse daqui também é um bug de farm, porém um bug stonks. Ele acontecia no anoitecer o carcereiro do nada. Sabe aquele que tinha um carcereiro da prisão dos anciões doidão? Então, você fazia um anoitecer mestre, e se você conseguisse completar esse anoitecer aprovação, a recompensa vinha dobrada. Então você podia ganhar prisma de aprimoramento, exótico e também fragmento ascendente duplicado. Era um stonks total. E outra coisa, você podia acabar de fazer o anoitecer e começava o mesmo anoitecer de novo, ganhando várias recompensas no decorrer da semana. E é óbvio, foi corrigido também. Poxa! Esse bug aqui, todo mundo usou. Não vai falar que não usou, porque usou. Se você jogou o cativeiro, sim, você usou desse bug. Eu usei várias vezes. Que era o farm de arma e de armadura. Principalmente de armas, para você conseguir perks ideais para a arma que você queria. E o que consistia esse bug? Quando você completava um encontro final, aparecia um baú. Você já tinha colocado suas runas no seu cálice, e você abria o baú e pegava a recompensa que você queria. Porém, todavia, entretanto, se você corresse até alguma outra zona de carregamento, que não era tão longe, você corria para lá, voltava, carregava o seu cálice com outras runas e podia pegar a recompensa de novo do baú. Então você podia pegar a mesma arma com vários perks várias vezes em cada cativeiro. Você só precisava ser rápido para entrar em outra zona de carregamento e voltar para pegar o seu loot. Esse daqui é o famoso "o farm não pode parar". Ah!
a destruidor de desejos. Sim, literalmente falando, destruidora de desejos, porque em uma atualização, essa arma ela ficou com um dano bugado. Esse arco e flecha, quando você acerta o inimigo, na verdade você só acerta a flecha, ela tem o dano de entrada e de saída, ela vara o inimigo, mas uma atualização fez que o dano de saída fosse muito maior do que o normal. Essa arma chegava a dar 3 vezes o dano. Você tirava no pé do bicho, o bicho morria. Ou seja, ela entrava de mansinho e ela saía fazendo um regaço. Esse bug, ele ficou bastante tempo, viu? Demorou pra corrigirem, mas infelizmente corrigiram mais um bug. Agora um dos meus bugs prediletos, que era o bug da finalização. Eu não sei como que eles descobrem isso, mas em que consistia? Era usar o seu golpe de finalização em algum boss. Como que esse bug funcionava? Você deixava o inimigo em fase de finalização, você tirava a vida dele e ele ficava a ponto de você finalizá-lo. Em uma distância segura deste inimigo, você apertava o botão do ataque corpo a corpo e o botão que faz a finalização ao mesmo tempo. Você ficaria com uma finalização carregada. Aí você chegava perto do inimigo que você queria e usava o ataque corpo a corpo junto com a finalização. No momento que você fazia isso, o inimigo que você tinha deixado ele com a vida baixa, ele aparecia na sua frente, você acertava esse inimigo e o boss que estava atrás. E dava pra você brincar de arremesso de boss. Era muito engraçado. O bicho voava muito longe. Pena que acabou. Ui! Este daqui é um bug recente, se trata do bug do lança-granadas exótico praguejante. Esse lança-granadas deu muito o que falar no lançamento dele. É um lança-granadas que lança projéteis de mácula possuída. Você acerta o inimigo ele é levado para outra dimensão. É, se você fizesse isso com vários outros jogadores e com uma flecha de um caçador, você conseguia dar um dano absurdo. Olha só o que nós fizemos com a Riven das Mil Vozes. Isso porque a gente tava sem usar a flecha. Para este bug funcionar, tem que ter uma flecha do caçador ali no meio e você vai atirando com lança-granadas, vai atirando as máculas, vai acumulando, acumulando, até que de repente o bicho explode. Eu te dou um doce se você adivinhar o que aconteceu com esse bug. Sim, foi corrigido. Bobo? Bobo da cor. Cara, esse cara foi ousado, hein? Tirou a flecha no olho. Flecha? Eita! Opa! Eita! Bugou bonito. E falando de arma, a gente não podia deixar de fora a arma mais bugada nesse jogo. Eu diria que tem uma arma no bug. Porque aquilo não é uma arma, é um bug completo. E você sabe que eu tô falando da Telesto. A Telesto que é um fuzil de fusão que vem bugado desde o Destiny 1. E ela serve pra fazer um monte de coisa. Se vocês quiserem, eu faço aqui um compilado de todos os bugs que já teve apenas da Telesto. Sim, de tanto que essa arma ela é bugada. Ela consegue criar inimigos, ela consegue virar um fuzil laser, ela consegue gerar munição especial, consegue gerar munição pesada, ela consegue fazer tudo, ela faz tudo. Ela provavelmente consegue curar a Riven das Mil Vozes, ela consegue tirar a possessão dela se você ficar atirando em algum lugar específico ali. Mas essa arma tem tanto bug que eu não vou conseguir listar aqui no vídeo, mas se existe uma arma com bug, é a Telesto, ou eu diria, uma Telesto no bug. E não adianta consertar os bugs dessa arma. Conserta um, aparece dois. Conserta dois, aparece quatro. Essa arma é o bug completo. Uma outra arma que também veio com um dano bugado, esse daqui era um dano fantasma, é a espada Fio da Guilhotina. Esta espada, ela tem o mesmo arquétipo que a Suga Treva do Destiny 1. A melhor espada do jogo, não vem falar que a Conflagra Chamas é a melhor espada do jogo, porque não é. Suga Treva é tro... Errou! Suga Treva é top. Ai, não consigo falar Suga Treva é top.
Tenta falar suga treva. Suga treva é top, suga treva é top. Duvido você conseguir falar isso 5 vezes. O fio da guilhotina tem a mesma animação que a suga treva. Porém, quando você dava o golpe pesado, do nada, o jogo, depois de algum tempo, ele dava mais dano no inimigo. Que isso servia pra quê? Pra você obliterar os bosses que tinha no jogo. Se você tivesse alguns amiguinhos que usassem essa espada, não tinha pra ninguém. Se liga só o que, que acontece com esse uivador. Ué. Não, ué. Adivinha o que aconteceu com esse bug? Sim, corrigiram. Draga. Caracas. E não podemos deixar de fora a bobina de Ward Glitch. A arma era tão bugada que ela tinha um sobrenome de Glitch, a bobina de Ward Glitch. Esse lança-foguetes meio que especial atirava vários projéteis. Porém, existiam 2 bugs muito conhecidos nessa arma. O primeiro que era o bug da munição pesada. Você ficava com uma munição da bobina e trocava por alguma outra arma pesada. E a outra arma pesada vinha cheia de munição. Quando tava acabando a munição da outra pesada, você voltava para a bobina, ficava com uma munição e trocava novamente para arma pesada. Sim, você tinha munição infinita. E um outro bug da bobina era de você atirar agachado na barricada. Cada projétil que saía da arma, ela contava como um tiro. E ela recarregava diretamente no pente a sua munição. Então você dava um tiro, recarregava 7, 8, 10 munição de uma vez. Olha a quantidade de munição que dava para ficar. Esse bug era muito bom. Infelizmente tá acabando esse vídeo dos bugs, mas eu deixei aqui pro final o bug que eu achei mais sensacional, que por mim devia ter continuado no jogo, que eu tenho certeza que foi um estagiário que fez isso daqui. No assalto pináculo invertido, quando a gente vai enfrentar o boss Proteon, eu acredito que eles estavam fazendo algum teste. Tenho certeza que quem fez esse teste foi o estagiário da Band, que aumentou em não sei quantas vezes o tamanho do Proteon, o boss do assalto. Olha o tamanho desse bicho. Holy shit! Olha o tamanho dessa linguiça! Até hoje ele é conhecido como Big Boy. Olha isso! Por mim, tinha deixado no jogo até hoje. Se ficou faltando algum bug, pessoal, coloquem nos comentários aí embaixo. Coloquem nos comentários também qual bug desses aqui você mais usou, qual bug você mais gosta. Obrigado a você que me assistiu. Me siga nas redes sociais que tá passando aí embaixo. Se inscreva no canal para não perder mais nenhum vídeo. Eu vou nessa. Valeu!